Fala galera! Hoje vou apresentar para vocês aquele que é considerado o primeiro filósofo. Primeiro filósofo por quê? Porque ele é mais velho. A ideia é essa, tá? Nós temos filósofos ocidentais e filósofos orientais. Existe uma grande diferença. A filosofia, normalmente, uma filosofia escolar, uma filosofia na própria faculdade, ela é focada nos filósofos do Ocidente, não os do Oriente. Os cursos são tradicionais nesse sentido. Então, o primeiro filósofo, né, é chamado Tales de Mileto. Quem é o Tales de Mileto? Né? O Tales de Mileto, antigamente, tinha um costume, né, de você dizer da onde você é, né, como no nome. Então, ele é da cidade de Mileto, na Jônia. A Jônia não existe mais. Ela hoje, atualmente, é a Turquia. Vou apresentar o Tales para vocês. Olha aí o que fizeram, né? A imagenzinha dele. E aí eu volto para explicar quem ele é. Se você não sabe, existem os filósofos chamados de pré-socráticos. Quiser lá voltar no meu vídeo, tem um vídeo explicando qual a diferença dos pré-socráticos para os socráticos e assim por diante. É, mas nós temos sempre o um grande problema com os filósofos pré-socráticos, que é a falta de conteúdo deles, né? Mas nós sabemos uma coisa importante, né? Pelo menos dos primeiros filósofos, o início da filosofia, ele já começa com a negação da estrutura cristã, desculpa, não tem nada a ver com Cristo, da religião, né? Com a religiosidade. Por quê? Porque eles vão questionar, né, o que a gente chama de cosmologia, que é o princípio do universo, o princípio de todas as coisas. O Tales, ele era conhecido, né, ele fica conhecido exatamente por isso, além de todas as outras coisas, porque o Tales, ele não é só filósofo, tá? Ele é astrônomo, ele é matemático, ele é um monte de coisa. Se você já estudou matemática aí, você já conheceu um teorema de Tales, né? Se você hoje vê relógio, é porque o Tales inventou. Se você já viu um relógio de sol, né? Alguém já viu, né? Um relógio de sol que marca o tempo pela posição do sol. Ele é criado pelo Tales, o Tales que, observando a sombra, né? Ó, a sombra, o sol tá ali. Conforme a sombra pelo um buraquinho, tinha um buraco no muro. Conforme o buraco andava na parede, ele percebeu que via uma marcação de tempo. E a partir disso, ele criou o relógio. Então você vê que o cara, né, tem várias coisas importantes que ele fez. Mas o que que é na questão filosófica, né? Ele negava, né? O Tales, ele buscou entender, né, os fenômenos além da física. Né, além do mundo físico, diferente das crenças, né? O que que é a physis, né? A physis é a natureza, né? O mundo físico, o mundo que a gente toca, as coisas, eu, vocês, não a questão pensamento intelectual e assim por diante. E ele acreditava que todas as coisas, todo esse universo todo, ele tem um princípio que ele chama de arché, né? Arché, que para ele, mais detalhado, mas especificamente é a água. Então o Tales, ele acredita que todo o princípio das coisas se deu dentro da água, que é muito interessante se você pensar que 2.460 anos depois o Darwin ele vai fazer a mesma coisa, né? Porque se você pensa na teoria evolucionista do Darwin, a primeira molécula a formar uma vida e gerar peixes, e depois os peixes saírem para virarem répteis, os répteis, tal, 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 até chegar na gente, ele começa na água. Então, por mais que você não tenha uma estrutura toda, você não tem um livro, não posso pegar um livro e falar assim, esse é o livro do Tales, essas doxografias, né, que a gente chama, que são alguém que disse algo sobre ele, ou fragmento mesmo, que são trechinhos do que ele falou, mostram isso, né? Que está ligado ao que um monte de gente acredita hoje, né? Até então, o cara falou lá, né, em 620 antes de Cristo, né? O cara
estamos em 2020, 2.640 anos atrás, ele já tinha falado a mesma coisa que um cara só há 200 anos atrás, 400 anos atrás, percebeu e falou também, não, é menos. Mas tudo bem, eu não tô bom de matemática. Mas é isso, né? Então, o principal da filosofia inicial ali com Tales de Mileto é essa discussão sobre a origem das coisas, filosoficamente falando, aonde ele vai buscar entender a physis, né, onde ele vai tentar, através da natureza, compreender o mundo. Compreendendo o mundo, ele chega à suposição de que tudo possui o princípio só, arqué, que veio da... Espero que tenha entendido. É bem simples, né? Porque como é um filósofo que a gente não tem uma filosofia monstruosa, pra você pegar um Platão, que você tem 15 coisas diferentes na filosofia dele, a filosofia do Tales acaba se resumindo, infelizmente, é só isso. Não devia ser, porque ele é muito mais que isso. Devia ser muito mais que isso. Até o próximo.